E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. E hoje nós vamos continuar a série e a saga do Polybreed. Só piora. Vamos lá. Beleza. E a gente usa pistão. Mas vou ter uma ideia aqui. Eu quero fazer. Será que dá, velho? Vou fazer um teste aqui também. Eita, calma. Eita, primeiro. Oh, meu Deus do céu. Pronto. Fica normal. Eu quero fazer o seguinte: eu quero ver se. Vai passar por cima, velho. Pega e passa, velho. Vamos lá. Ó, deu certinho. Vamos botar as madeiras. Perfeito. Será que isso aqui vai dar certo? Se der certo, vai ser uma economia do caramba. Vou fazer o seguinte: vou pela metade aqui, pra cá e aqui desce. Pronto. Vamos testar. Vamos ver se tem pé pelo menos. O carro não vai. É. Tem que ser do jeito certo. Então só bora, fazer isso aqui. Primeiro passar o quê? Primeiro passar o carro, depois. Tá bom. Como é que eu vou fazer isso? Fazer uma coisa daqui pra cá, normal. Vai ter uma abertura aqui. Ah, mano, não queria daquele jeito, velho. Vem aqui, dá uma copiada. Dá uma ajeitadinha aqui, fica alinhado. Pronto, o que eu tenho que fazer? Vai ter que ter uma parte daqui que vai ter que subir. Então, essa parte daqui vai subir. Essa parte daqui vai totalmente subir. Então, vou fazer um suporte de ferro que vai subir, que vai levantar essa plataforma. Que não chega lá, impressionante. Ah, meu Deus. Pronto. E vou fazer um suporte aqui embaixo de madeira para não gastar tantos materiais. Ah, não chega, velho. Não chega. Fazer. Calma aí, calma aí. Fazer assim, assim e assim. Não chega também, não. Oh, meu Deus do céu. Assim, assim. Oh, meu Deus, volta. Aí, perfeito. Isso não vai segurar, velho. Calma aí, que tá o que escondendo, né? Isso não vai dar certo. Ué, foi o que eu fiz? 2-2. O que tem errado aqui? Ué, tá certo. 2-2. 2-2. Cada coisa é capaz. Oh, meu Deus do céu. Perfeito, vai. Agora dá, não é possível, não, velho. Pronto, passa de boa, velho, de boa. Não sai quebrada, não. Se o carro passar, o motor passa, velho. Não tem mais leve. Aí, fechou. Vamos para o próximo. Tá certo. Oh, meu Deus. Mano, o que é que eu vou fazer aqui, velho? Não tem condição disso, não. Tá sacanagem com a minha cara, não é possível. Na moral. Eu não tô vendo isso, não, velho. Só ajeitar aqui, então. Desce. Tá sacanagem com a minha cara, velho. Na dois. Ai, meu Deus. Tá, vambora. O jogo tem que inventar, inventar uma merda dessa. Eu nunca vi isso. Vamos lá. Agora fazer tudo pra baixo. Vamos fazer as pilastras só assim. Um aqui, outro aqui. Um aqui, outro aqui. Outro aqui. Isso não vai dar certo. Ah, meu Deus do céu. Quanta petulância. Calma aí.
O jogo que quer construir lá um ferro, não aponta. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus do céu, que engraçado isso. Tá gastando dinheiro, nem não. Só gastar dinheiro, não. Não quero ver cair agora. Mano, o carro é lento, velho. Quando descer agora. Yupi! Hoje vai freando. Que bosta. Ah, eu já sei que já vai dar, já, velho. Pronto. Pronto, GG. Vamos pro próximo. Caramba! Acho que ele passa de boa, né? Passa. Meu amigo? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora só. Nossa, vai tá merda. Não chega. Pronto. Cabo e corda. Tá cabo, né? Tá falando 3, 4, 3. Acho que tá perfeito, velho. Eita, vai usando ao mesmo tempo. Segura, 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 segura. Foi suave, eu acho. Foi suave. O A tem que. Eles vão no tempo, né? Deixa eu ver. Primeiro vai o A. Ah, só tem um pistão, que bosta. Depois vai o U. Tá, acho que é fácil. Vem pra cá. Não. Também não. Aqui, ó. Pá, pá, pá. Merda. Pronto. Tá mais ou menos a ponte. Mas. Aqui tem. Eu tenho que fazer. Eu tenho que abaixar. Tá, deixa eu só botar uma plataforma. Pra segurar essa aqui. Já tá em pé, pelo menos. Em pé ela tá. O que eu vou ter que fazer? Vou ter que abaixar essa parte de cá. Dois. Não, dois, dois, dois. Não, tá. Essa parte vai ser pra cá. Então eu vou começar descendo daqui. Acho que é isso. Vamos lá. Não. É? Acho que é. Vamos testar. Não, mas é tão grande. Vai cair aqui no meio, quer ver? Quase. Eita. Vou fazer mais uma sustentação aqui. Eu acho que dá. Beleza. Vamos ver agora. Acho que foi, hein? Olha, olha, olha. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Meu Deus. Forçou muita ponta. Ah, velho, calma aí. Dá conta aqui. Tá contraindo. Contrai só, sei lá, 35. Não, 40, vai. Ah, daí ele pula, velho. Tá, caramba. Vai, demora. Meu Deus. Agora vai. Mais rápido, Kombi. Vai, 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 vai. Sai, sai. Não pula, não. Aí. Olha como ela chegou. Aí tá com a chama. Meu Deus, eu vi essa estrelinha. Meu Deus. Eu não vi essa estrelinha.
Na moral, velho. Meu Deus, não vi pestilinho. Meu Deus, não vi pestilinho. Pronto, vai ficar assim. E vai cair, porque vai cair. Agora tem que dar sustentação aqui. Fazer aquele mesmo esquema. Botar aqui no meio, segura aqui, aqui. Aqui vai dar uma segurada aqui. E aqui vai dar uma segurada aqui. Pronto, tá firme e forte. Agora, a parte mais difícil. Que é levantar a plataforma. Não, vou tirar assim, velho. Ai, cara, tá com você. Vai cair no meio, velho. Tem como não? Olha o peso. Ai, ai. Vai cair de novo. Ah, que boa. Não dá pra passar, não. Passa, passa. Não vai dar. Tem que contrair mais, velho. Caramba. Pronto. Agora fecha de boa. Não é, eu falei, não é possível que a conta vai cair com o carro vermelho, né? Porque a conta passou, não caiu, fez nada. A conta é pesada, não? Oxe, tá suave. Que isso, próximo. Como é que é? Ah, beleza. Show. Não tem. Não tem pistão, não. Mas é possível, assim. Aqui é só isso aqui. Fazer umas. Bem resistente. Aqui. Agora levantar tudo. Aqui. Agora só. Pronto. Pronto. Aqui. Meu Deus. Será que fazer meu, velho? Fica mais assim. Não tem como, velho. Deixa eu ver agora. Aqui, aqui. Onde é essa, velho? Ah, fala. Aqui, ó. Ah, tá mais firme já. Agora só falta. Bora ver mais um pouquinho. Não, vai pra quebrar, vai pra quebrar. Não precisa quebrar, não precisa quebrar. Boa. A gente acha que é fácil, mas não. É um golpe simples, velho. Mas não é simples, é um simples. Tá com o mais inclinado, velho. Sabe o que é assim? Não é certo, assim. Não sei o que é assim. Não, não! Na moral. Acho que a gente, hoje. Não, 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 vai. Agora vai, meu Deus. Não tô dando pra nada.
Mano, é só descer, velho. Só descer. Ótimo, descer, velho. Meu Deus! Amei. Ai, meu Deus. Ai, eu tô com sono. O que é isso? O quê? Primeiro vai o A1, quer dizer, o A, que é a Kombi e o carro do Mr. Dean. Aí o pichetão vai ativar. Aí ele vai e volta. É isso. O A1 vai pra... Meu Deus. A1 pra cá, A2 pra lá. Aí quando voltar... Ai, acho que deu pra entender. Primeiro vai ser o quê? Primeiro vai ser o... É o Jesus no TP. Eu fiz ao mesmo tempo, what the hell? Eu quero saber como é que eu vou fazer isso. Pum, pum. Beleza. Ah, já parar, é. Então é só subir essa parte aqui. Se for só isso, tá safe. Não? É. Tem alguma coisa que não tá batendo. Será que é isso? Ele tá mudando, sabe que não tá indo? Ah, tá prendendo aqui, ó, doente. Você é burro, é? Oh, meu Deus do céu. É tão difícil ver a plataforma. É só subir, velho. Ah, tá um aqui. Pera, um. Tem que ser dois, não. Deixa eu testar o dois nessa merda. Vamos lá. Aqui vai ser um. Aqui é um, dois, dois, dois. A porta vai cair. É pra cima, meu filho amado. Ah, subiu muito. Ai, meu Deus, tem que ser mais um pouco. Eu não consigo pegar. É aí da granada. O que eu vou fazer, velho? Levanta mais uma boca, velho. Ele não pega o negócio. É só isso. Ai, meu Deus do céu. Bem, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Pelo amor de Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui.